do céu. Liga pra gente lá aquela moto. Não, liga essa aqui primeiro. Você falou que tem abacaxi do grande, então tem que ser coisa séria. Acelera. Vai. Liga aí. Ela tá fumando essa moto? Nem reparei. Ela fuma, mas acho que acabou o óleo já. Ah, acabou o óleo? É. Tô vendo aqui, ó. E aquela ali? Liga pra gente. Essa aqui tá um pouco pior. Já com um pouquinho de barulho. Vai lá. Tô curioso, hein? Mas só um pouquinho também. Só um pouquinho? Só um pouquinho. Pelo amor de Deus, rapaz. Você tá louco, cara? Meu filho. Deixa na lenta. Meu filho, eu vou te falar uma coisa. Isso aqui é uma escola de samba, hein? Rapaz, tô vendo até a pontinha do pistão já saindo aqui já. Ó, aqui pode ser biela, tá? Ó. A gente vai conferir, tá bom? Tá bom. A gente vai conferir aí. Pistão e anel eu sei que não tem mais não, tá? Realmente, o barulho é demais. Bem, o caso da fumaça aí, kit cilindro, retentor de válvula, verificar a corrente de comando, né? Os balancinhos. Bem, rolamento da árvore de comando também faz barulho, tá? Se já agora chegou um rapaz aí que trocou o kit cilindro, trocou biela, trocou tudo, mas esqueceram de um detalhe. O rolamento da árvore de comando, ó, ficou um barulho terrível. De repente não precisava nem ter trocado a biela, por isso que é bom examinar tudinho aí. Incrível. Bem, agora vai ser desmontado aí pra gente ver. Bem, vou mandar um vídeo também de uma moto do rapaz aí. Bem, você já pegou alguma dica nessa moto aqui, inscrito no meu canal? Já conseguiu fazer alguma coisa? Já peguei a dicasinha do relé ali da frente, pô. Ah, do relé de carga? É, isso. Porque não tava carregando a bateria. Não, tinha ido em vários mecânicos, gastei mó dinheiro à toa. Chegou aqui na oficina, era só o... Ah, então tu já teve aqui já? Já tive. Há muito tempo? Há muito tempo já, pô. Caramba, o relézinho aqui na frente. Aí. É, realmente, já vi pessoas trocar, ó, estator, retificador. E no entanto, aqui tem um relé de carga. Se esse relézinho de carga aqui queimar, ele bloqueia o carregamento da bateria. Não vai. Entendeu? É incrível. A moto... Tá no meu canal essa dica. A moto passou em da mecânica aí pra fazer motor. O barulho não acaba do motor. Rapaz, não acaba? Aqui. Onde que tava o barulho do motor? Olha só, Renato. 160 essa moto. Forçando o rolamento, olha só. Vai. Olha, presta atenção, ó. Tá empenado, ó. O eixo, Renato, ó. Rapaz, não é que tá empenado mesmo? Olha lá, ó. E o barulho não sai? Não sai. Porque ninguém verifica. Ah, entendi. Tá empenado mesmo. E o eixo empenado, ó. Rapaz, incrível, hein? E ele faz assim, ó. Aí conforme a carcaça vem, ele... E essa biela aqui, como é que tá? E a biela também, ela tá... Não tem folga, ó. Ó, não tem folga. Faz aí, bate. Não tem folga. Não tem folga, mas não tem folga. Aí engana o mecânico. Não tem folga lateral direita. Agora roda devagarinho pra ver se vai travar. Eu sinto ela arranhando. Ela arranha com Ó, você. aqui. Ah, travou. Isso aí. Ó, travou, pessoal. Ó, travou. Travou, é isso aí. Tem que descer, ó. Travou, isso aí. Ela tem que ela trava. Bem, eu vou falar uma coisa pra você. Bem, isso aqui é uma 160, certo, Caio? Certo. Qual o conselho que você dá pro pessoal inscrito no canal, tá começando na mecânica? Rapaz, Trocar só o kit cilindro? Não, troca a biela também. Troca a biela, não adianta. Tinha 160 com 130 mil rodados. Tem que trocar a biela, pessoal, não adianta. Entendeu? Trocou o kit cilindro, vai em cima da biela e troca. Sabe o que acontece? A pessoa vai e troca o kit cilindro, aí a moto continua batendo, o que é que acontece? A pessoa volta. Ah, minha moto continua fazendo barulho. Então é melhor você, ó, pente fino, cilindro, do retentor e a biela. E dá uma olhada nos rolamentos e tudo. Melhor, certo? Entendeu? Bem, essa moto é que ano? 2012. 2012? Já trocou a biela alguma vez? Não, nunca troquei. Nunca trocou a biela? Nunca troquei. Ih, cara. Acho que chegou a hora, hein? Agora vem, tá bom? Apesar que essas bielas aqui, dessas 150, é resistente. 150, varetinha. Rapaz, essas motos antigas aí, ó, Lander, Phase, né? Essas motos mais antigas, né? Elas são resistentes mesmo, hein? Brincadeira não. Resistentes. Só essas motos novas, né? De 2022 pra cá, é que tá tendo esses problemas de biela direta aí, entendeu? Minha moto tá em casa lá, ó. Se caso a água subir aqui, pessoal, eu já mudo de moto, busco minha Bros. Minha Bros é pra isso. É pra enchente. Né, Caio? É. Isso aí. Pessoal, tá aí, ó. Agora a gente vai ver o problema, hein? Tomara que não seja biela, hein? Aí, tirando aqui.
Tira pra gente ver qual o problema aí. Caleb, você tem que ver o barulho dessa moto. Eu vou te mostrar o vídeo depois. Tá. Que barulho terrível. Me dá aqui. Aqui. Tô curioso, hein? Quero saber o problema aí, ó. Rapaz, meu filho, vou te falar uma coisa, hein? Isso aqui é um arranhado de onça mesmo, pelo amor de Deus. Imagine como é que tá batendo saia esse pistão, hein? Bem, agora chegou a da verdade, hein? Examinar aí. Olha esse barulho. Sacode ela. Lá vai, hein? Pelo amor de Deus, eu falei, cara. Ai, olha o barulho aí. Bem, o rapaz trabalha na Uber com essa moto, certo, pessoal? Tá aí, ó. Aí, terrível. Aí. Você tá louco, rapaz? Rapaz. Aí que ele tá um negócio. Ajunta a biela. Ajunta o pistão batendo saia. Com esse arranhão aqui. Certo? E antes... Aí fica uma escola de samba, né? Zeca Pagodinho, certo? verdade. Pô, Isso aí. é incrível. E por incrível que eu falei, por incrível que pareça, quando eu falei com ele, eu escutando o barulho, eu falei, cara, deixa eu dar uma acelera devagarinho. Ele deu uma acelerada e soltou. Aí eu falei, ih, barulho de biela e De biela, incrível. E o A cilindro chuva também. aqui. Então, e cilindro também. A chuva aqui tá demais hoje, tá? O rapaz trouxe até um guarda-chuva aqui, ó, pra tampar o celular dele. É pra trabalhar no Uber. Mas aí, realmente. Bem, pra ficar bom aqui, trocar biela, metal leve, que é o que o Caleb sempre coloca aí, né? Verdade. Encrava na precisão. É isso aí. O negócio deixa na precisão. Na medida certa. Na medida certa. Você tem que ver o cilindro que ele tem lá. Ele tem uma máquina de retificar cilindro e de brunir, que aqui no Rio de Janeiro tem. Então tá aí, pessoal. Kit cilindro, do retentor de válvula, biela, entendeu? Deixa pro Caleb encravar aí, porque é alta tecnologia, o aparelho que ele tem lá para alinhar, certo? Ninguém tem, isso aí. pô, veio dos Estados Unidos, coisa de doido mesmo. Então tá aí.